Boa tarde a todos, todas e todes. É mais um programa Pauta Brasil, uma realização da Fundação Perseu Abramo, né, cujo objetivo é receber especialistas, lideranças políticas e gestores públicos para discutir os grandes temas da conjuntura política brasileira, né? Os nossos debates são realizados às segundas, quartas e sextas-feiras, sempre às 17 horas. E são transmitidos ao vivo pelo canal da Fundação Perseu Abramo no YouTube, na nossa página do Facebook e o perfil no Twitter, além de um pool de imprensa formado por DCM TV, Revista Fórum, TV 247 e redes sociais do Partido dos Trabalhadores. Então, hoje, recebendo aqui com muita alegria, né, nossa vereadora Filipa Brunelli, de Araraquara. Seja muito bem-vinda, Filipa. Simila Har, nossa liderança do movimento social, nossa presidenta da BGLT, né, que vem debater, que vem conversar conosco melhor sobre um tema muito importante, muito necessário e que não foi por acaso. Hoje, 28 de janeiro, né, e amanhã, dia da visibilidade trans, nós vamos falar sobre nome, banheiro e renda. Quais são as pautas das pessoas trans, né? Lembrando que amanhã é dia da visibilidade trans, a gente ainda pensa que são coisas muito simples, né? No entanto, a gente ainda precisa fazer esse debate. Então, por isso que nós estamos aqui, né, com as meninas que sentem, que vivem no cotidiano de suas vidas, essa realidade dura, por vezes cruel e até mesmo preconceituosa em essência. E aí, quando a gente fala em preconceito, gente, multiplique isso, né, a décima potência, porque nós temos um problema grave de, inclusive, de violência física ao extremo, né, de chegar ao nível da perda de vidas. Então, pensando, né, em pleno século XXI, pleno ano 2022, a gente ainda precisa falar de coisas tão básicas, né? Quando a gente discutir, a gente até pode pensar assim, né, gente? Discutir banheiro? Qual que é o sentido de discutir banheiro? No entanto, isso é um debate que precisa ser colocado e ser realizado. E é por isso que a Cime e a Filipa estão aqui para nos ajudar a fazer essa reflexão, né? Cada uma no seu lugar, a Filipa ainda com uma responsabilidade muito maior, porque ela está no legislativo municipal, ou seja, né, há um enfrentamento público muito grande, né, Filipa? Depois a gente vai falar sobre isso também. A Cime, como presidenta de uma associação, né, que hoje é uma rede, né? A BGLT é uma grande rede, a maior rede da América Latina e Caribe, para quem não sabe, né? E que tem feito grandes lutas, grandes enfrentamentos, inclusive ao atual governo, por conta, né, vamos dizer assim, da supressão de nossos direitos. Então, gente, sem mais delongas, muito obrigado pela presença. Eu sei que cada uma de vocês tem muita, muita coisa, tá? Deve estar a mil por hora, porque nesse final de semana as demandas não param de chegar. Então, a gente agradece inicialmente por estarem aqui conosco, tá? E aí eu queria que vocês, em um minutinho, né, dessem boa tarde, né, para os nossos telespectadores, quem está nos assistindo pela TV da Fundação Perseu Abramo. Vamos lá, Filipa, começa com você, tá bom? Aí depois assim, na sequência. Arrasou, Azilton, muito obrigada. Bem, boa tarde a todos, né, a todas e a todos. Saudações travestis, saudações marginais para todos que nos acompanham essa tarde, para a gente falar um pouquinho sobre visibilidade trans e os temas que afetam diretamente as nossas vivências, né? E uma boa tarde mais do que especial para minha tutora, para minha admirada e matriarca do movimento trans, para mim, Simila Ha. Ó, um prazer estar aqui nessa live com você. E agradecer a todos os organizadores, Perseu Abramo, né, o Partido dos Trabalhadores, a TV 247, né, o DCM, enfim, todos esses que hoje organizaram essa live para a gente estar aqui podendo falar sobre assuntos muito importantes que tangem a nossa vivência. Então, vamos lá. Bom, gente, como o Abitur começou, eu sou a Simila Ha, eu estou presidenta da BGLT, né, e que é essa rede nacional que congrega várias organizações que pautam a luta LGBTQIA+ no país. Estou aqui também na Casa Neon Cunha, que é uma casa
que vai promover abrigamento para a população LGBTQIA+, em São Bernardo do Campo, né? E estou aqui dividindo com essas duas preciosas, Filipa, a gente já está coladinha, porque a gente teve, se encontrou anteontem, fizemos live ontem, estamos em live hoje, a gente já está, né, já está aqui acostumadíssima. E Josiane, que é essa guerreira que a gente conhece, né, que já de longa jornada também. Então, a gente está em casa, né, e com essas que sempre abrem as portas para a gente. Então, a gente está muito em casa hoje. Isso mesmo. É importante aqui falar, né, que a Josiane chegou um pouquinho, teve um pequeno problema de conexão, né, Josi? Mas é porque você estava longe, né, que ela está muito longe, né, lá no extremo norte do, né, do Piauí, até conectar, mas que bom que chegou, né? Então a gente quer desejar boas-vindas. Eu já tinha feito uma pequena introdução básica, né, falando um pouco do tema, do que a gente vai, né, debater, mas na verdade apenas como anfitrião. Porque hoje, né, são vocês que vão conduzir toda a live. Eu vim apenas para dizer esse, né, trazer o nosso abraço de toda a Fundação Perseu Abramo, do NAP, a LGBTQIA+, da Fundação, que é o mais recém-NAP criado, né, na estrutura da Fundação Perseu Abramo. Então é importante a gente também fazer esse registro. E dizer que, como você mesmo muito bem disse, sim, é a casa de vocês. E aí, Josi, eu passo a palavra para você brevemente se apresentar. E entrego a condução dessa live de hoje, né, para a nossa querida Simila Ha, que fará mediação com vocês duas, tá bom? Muito obrigado, seja bem-vinda, e obrigado pelo convite, pelo aceite ao nosso convite, viu, Josiane? Boa tarde a todas, todos, todes. É uma satisfação imensa estar aqui com vocês. Assim, para mim é primordial estar com essas pessoas de luta que nós estamos, que sempre estamos juntas para fazer as ações e as políticas acontecerem nesse Brasilzão. Então, eu me chamo Josiane Borges, né? Estou gerente de enfrentamento à LGBTfobia aqui no estado do Piauí, no governo do estado. A gente está fomentando essas políticas públicas, a gente está tentando, ao menos, conseguir dignidade e respeito para a nossa população de travestis e transexuais aqui no estado do Piauí. E é isso aí, nós vamos ficar aqui até o horário permitido pela programação, mas vamos iniciar essa linda programação em alusão à visibilidade trans, porque nós merecemos dignidade e respeito. Obrigada, Simi, obrigada, companheira, vereadora, Filipa. Filipa, eu quero te conhecer, Filipa, eu gostei da sua fala lá no Encontro Nacional, viu, no dia da nossa posse, amei. E a Simi também fez uma representatividade enorme essa semana lá no encontro com o presidente. É isso, gente, vamos começar, né? Obrigada, Josi. E para quem está chegando agora, é o seguinte, nós, travestis e mulheres trans empoderadas, né, decidimos tomar, né, a TV aqui, da Perseu e dessa galera toda, porque é sobre isso, amanhã é visibilidade trans, e agora nós, né, com as nossas vozes, convidamos vocês da cisgeneridade para conversar conosco e saber um pouco mais sobre essas pautas e outras pautas. Muito se fala que às vezes a gente fica na nossa pauta, que a gente fica restrita à nossa pauta e que a gente não debate, né, outras pautas. Bom, todas as pautas são nossas pautas, né? Os direitos trabalhistas são pautas transgêneras, né? O direito à comunicação é pauta transgênero, os direitos humanos é pauta transgênero, a saúde pública de qualidade para todos é pauta transgênero, a vacinação é pauta transgênero, a taxação de grandes fortunas é pauta transgênero, e por aí vai. Mas a população transgênera, ela ainda é negada em direitos basilares. E é por isso que esse nome dá tempo do temático de hoje, né? Nome, banheiro, renda. Quais são as pautas transgêneras? E aí, essas duas brilhantes vão traduzir um pouco para a gente, né, o que é isso. Quais são as pautas transgêneras? Por que que a gente começa lá com o nome, né? Então, vamos explicar para a galera. Acho que a gente podia dividir um pouquinho, né? Eu vou começar com Filipa, que pode falar um pouco sobre essa questão do nome. Por que que a gente tem isso, esse direito ao nome, por que que isso é uma pauta nossa, né, que para a cisgeneridade já está tão sanada e para a gente ainda é uma pauta muito importante.
Vai, vereadora. Arrasou, Cine. Bem, primeiramente, como você já me conhece de costume, não poderia iniciar minha fala sem pedir permissão em seu nome às travestis que me antecederam na luta, para que hoje eu pudesse estar aqui hoje dialogando com todas as travestis. Josi, maravilhosa, quero também te conhecer. Logo mais, quero ouvir também sua contribuição. Cine, antes disso, eu gostaria de fazer um outro adendo a esse título. Nome, banheiro e renda. Nome, banheiro e renda. Eu incluiria mais um antes de todos. Direito à vida. Nós ainda, travestis e transexuais, estamos ainda lutando ao direito à vida. Direito básico da Constituição Federal, que ainda é negado a nós, pessoas transvestigêneres. Visto que hoje, no dossiê publicado pela ANTRA, o Brasil segue liderando o triste ranking das mortes de pessoas transexuais no mundo. Então, nós ainda estamos lutando pelo direito básico, que é o direito da vida. Né? Consequentemente, vamos falar então do nome. Né? O que, que é o direito ao nome? O direito do nome, basicamente, é o direito à nossa identidade. O nome, ele apenas traduz, ele traz para a sociedade quem de fato nós somos. Como nós gostaríamos de ser reconhecidas de fato pela construção de sociedade ao qual nós colocamos sobre nossas corpas. Porque, afinal, pessoas transvestigêneras, elas participaram desta construção hétero, cis, compulsória, né, das nossas infâncias, onde foi destinado a nós alguns estigmas e colocado sobre nossos corpos bagagens que a sociedade queria que a gente carregasse, mas a gente não quis carregar. A gente disse, não vou carregar essa bagagem, a bagagem que eu quero carregar é esta. E é nesse contexto que nós fazemos e trazemos a questão do uso do nome, seja ele já retificado em documento, seja ele no uso do nome social, né? Porque nós, pessoas transvestigêneras, nós, pessoas travestis, transexuais, precisamos ter a efetividade do básico, que é o direito ao nome, o direito à nossa identidade. Quem é Filipa? Né? Essa é a Filipa que eu estou aqui. Eu não tenho problema algum, né, do meu nome que me antecedeu, porque se não fosse aquela pessoa, hoje a Filipa não estaria aqui, mas eu quero e exijo o direito de eu ter o meu nome que eu construí, o nome que de fato representa a minha figura, que representa a minha travestilidade, que representa a corporeidade que eu desenhei para essa sociedade. E aí, quando eu falo eu, automaticamente estou falando de mulheres travestis, mulheres transexuais e pessoas transgêneras em sua totalidade. Então, é fundamental o direito ao nome, assim como é fundamental o direito a tudo, né, Cine? Então, eu acho que a gente passa por uma questão inicial. Quem somos nós? Indivíduos. Nome. A sociedade necessita de nomes para rotular os seus indivíduos, né? Não basta os rótulos sociais, nós precisamos dos rótulos individuais. O nome é isso. Então, o direito ao nome é basicamente a gente dizer para a sociedade, essa sou eu e é assim que eu exijo ser chamada. Então, nós já temos um longo avanço nessa questão, principalmente depois que o Supremo Tribunal Federal levou essa discussão como pauta e delimitou aí junto com o Conselho Nacional de Justiça, colocando em prática o direito da pessoa travesti, o direito da pessoa transexual, retificar o seu nome sem a necessidade de comprovar o quanto transgênero aquela pessoa era, né? Porque a gente sabe que, de fato, antes, né, dessa decisão, muitas pessoas ainda precisavam recorrer ao Poder Judiciário, solicitando aos juízes essa retificação de assento, e muitas ainda passavam por uma perícia onde médicos avaliavam o corpo da pessoa para avaliar se de fato ela era uma travesti, uma transexual. Ou seja, era mais uma vez a cisgeneridade querendo avaliar os nossos direitos. Então eu creio que hoje a gente avança, traz já um avanço no que tange ao nome, e aí com certeza esse direito ao nome, a retificação de assento, o direito ao nome social, ele respinga e abre uma brecha para o próximo, que eu acho que é a Josi que vai falar, que é sobre banheiro. Passo para você, Cine. Ô, meu amor, obrigada, você é brilhante, arrasante, e a Filipa, ela apaixona a gente quando ela fala, né? Porque ela tem essa coisa travesti, falar com amor, com veracidade, com paixão, isso é muito bonito. Como tu disseste, Filipa, o STF julgou a questão do nome,
né, nos garantiu esse direito. Ainda temos uma dificuldade, porque a burocracia ela é cisgênera, mas a gente vai vencer também isso. Só que o STF também está para julgar uma outra ação, que é a ação do banheiro. Né? Então, eu até me assusto de ter que pautar isso. Né? Por que que a gente tem que lutar, Josiane? Ajuda a galera que está nos assistindo a entender por que que a gente tem que lutar pelo dinheiro do uso do banheiro. Por que que isso, tão basilar, ainda é uma pauta transgênera? É muito difícil falar depois da Filipa, né? Filipa, que tem uma garra, tem uma gana. Filipa, ai, você transmite essa sensação boa. Vocês, Cime, vocês são um referencial para a gente, né? A Cime sabe que sempre ela foi um referencial para todas nós. E agora a Filipa também está dando o nome. A gente assim, se sente bem, eu me sinto satisfeita em estar compartilhando essa atividade com vocês. Bem, o banheiro é um direito básico também. Imagina só, nós, pessoas travestis e transexuais, estamos num ambiente escolar que é cerceado da gente. A gente sabe que também é cerceado o direito à escola para a gente, pelo simples fato de nós termos mulheres travestis ou transexuais. Então, o banheiro já por si só já vem a ser um patamar mais elevado, porque a gente tem que conseguir primeiro entrar, estou dando o exemplo da escola, a gente tem que conseguir primeiro entrar dentro da escola, depois a gente tem que conseguir ser reconhecida pelo nosso nome civil, social dentro da escola, e depois eu quero utilizar o banheiro. Imagina só, vou dar um exemplo lá de anos, dos meus anos de ensino fundamental e médio. Eu fui, o meu diretor, para não dizer que era preconceituoso, disse que ia fazer um banheiro só para mim. Olha só, entendeu? A segregação que ele queria me colocar. Então, o que a gente pensou? Há anos-luz, lá mais de 10 anos, 20 anos, quase 20 anos atrás, a gente, enquanto militante, quis lutar pelo banheiro unissex, porque fazer um banheiro para travesti ou transexual, gente, é segregação demais. Então, a gente tem que ter esse direito assegurado. Então, a gente tem que ter resoluções, tem que ter portarias que garantam a nossa entrada no banheiro ao qual a gente se identifica. Sejamos nós homens, mulheres, trans, homens trans, porque a gente sabe que a gente precisa dessa segurança para o nosso bem-estar social, porque se a gente vai utilizar o banheiro, a gente vai utilizar o banheiro para necessidade física e não para um tipo de ação que muitas pessoas, principalmente pessoas heteronormativas, heterossexistas, racistas e LGBTfóbicas, principalmente transfóbicas, pensam que a população trans quer utilizar o banheiro. Então, a nossa luta é para que a gente possa ter esse respaldo dentro da sociedade, o respaldo de utilizar o banheiro com no banheiro ao qual eu me identifico, com o gênero ao qual eu me identifico. Imagina só eu, Josiane, mulher trans, utilizando um banheiro um banheiro masculino. Veja só quanto retrocesso para a minha vida. Capaz até de eu ser apedrejada lá dentro. Mas é isso que é imposto para a gente. Estou dizendo isso por experiência própria, porque a gente já foi ministrar várias formações para policiais civis e militares aqui do estado do Piauí, em que os próprios profissionais da segurança pública se diziam não aceitar que pessoas travestis, mulheres travestis e transexuais utilizassem os mesmos banheiros que a mulher dele, o mesmo banheiro que a filha dele. Então, veja só o retrocesso para a nossa população. É muito importante que nós unamos forças, que nós colhemos parcerias para que a gente possa estar desenvolvendo ações e vendo algum tipo de legislações que garantam a nossa participação no banheiro ao qual a gente se identifica. Então é isso, eu queria mesmo depois, acho que a gente já tem o nosso movimento trans, a nossa militância trans já é muito aguerrida. A gente já conquistou muita coisa, eu não vou falar do nome agora porque está lá para frente,
mas a gente já conquistou muita coisa, e por que não conquistar o direito de utilização do banheiro que eu quero? Então, são ganhos que a gente precisa efetivar e concretizar, porque as meninas que estão chegando agora, elas já estão chegando com todo fogo, com todo fôlego, porque nós tivemos lá as outras no passado que tiveram dando a cara a tapa, nós tivemos outras no passado que morreram por conta de estar levantando essa bandeira. Então, as meninas que estão chegando agora têm que ajudar a gente a contribuir nessa luta e fazer com que essas lutas sejam mais e mais alavancadas e fazer com que a gente só cresça, que a nossa população de travestis e transexuais cresça no quesito ações de visibilidade positiva para a nossa população. Vamos pular para outro tema, sim? Sim, meu amor, você arrasou, estou aqui impactada. Josiane, meu amor, obrigada pelas suas contribuições. Eu acho que é por aí, né? A gente ainda está lutando, como a gente observou nesses dois elementos, nome e o banheiro, né, por coisas que são comuns para uma pessoa cisgênera, né? Uma ou outra pessoa cisgênera pode ter um constrangimento por causa do nome, mas não é algo que deixe de identificar a sua existência, como é o caso da transgeneridade. E algo que é tão basilar como o uso do banheiro. E que aí vem as fake news também sobre isso, né, Josiane? Do que vai acontecer no banheiro, porque homens vão usar o banheiro para violência sexual, porque vão se dizer pessoas transgêneras, e diminui o debate como se nós, pessoas transgêneras, pudéssemos deixar de ser como estamos e guardar numa gaveta e sair de outra forma. Nós somos assim 24 horas. Né? Então, é sobre esse lugar que a gente está falando. É muita confusão sobre a transgeneridade. Mas, além desses direitos, que são básicos e que às vezes até assustam, por que tratamos disso? Né? Parece que não temos outras coisas, que nós queremos mudar as coisas, mas assim, a gente está tratando as coisas básicas. Mas não é só sobre isso que se trata a pauta da transgeneridade. E aí a gente sugeriu aqui a questão da renda. Filipa trouxe a lembrança do direito à vida por conta de sermos tão perseguidas. Mas tem uma questão de viver, de sobreviver, né? E resistir. Mas para a gente resistir nesse processo, a gente é tão alijada de tudo, é da família, é do trabalho, né? É do Estado nos abandona, e a gente precisa sobreviver. Então, a renda ela é basilar para qualquer cidadão e cidadã, mas como é que a gente pode promover caminhos para sobreviver nesse cenário? O que a gente pode fazer, né? E aí eu acho que Filipa pode trazer um pouco isso do âmbito legislativo e Josiane do âmbito da gestão. Quais os caminhos para que a gente consiga garantir renda? De renda básica a uma renda digna, né, a essa população. O que a gente pode promover nesses espaços? Filipa. Olha, amiga, é bem complicado a gente dizer sobre isso, porque a gente necessita de muito, né? Porque eu ainda vejo que as políticas públicas, de fato, elas ainda não estão nos contemplando, né? Então, o básico do básico já nos é negado. E aí, quando a gente traz essas problemáticas à tona, o que a gente vê muito, né, principalmente de pessoas cisgêneras, é a perspectiva de dizer que a gente está lutando por privilégios na sociedade, né? E aí eu te pergunto, aí eu faço uma pergunta para ti, mulher. Que privilégio que é esse lutar por direito ao uso do banheiro? De lutar por uso à renda, né? Meu, a gente está lutando pelos direitos que a sociedade já tem, consolidados, a gente não tem. Mas o que, que a gente pode fazer de fato na prática? Eu acho que uma das grandes coisas que a gente pode fazer está representando nessa live aqui. Primeira coisa é ocupar os espaços. É reintegrar, e repito, é reintegrar esses espaços que eles sempre foram nossos, mas eles foram cooptados por esse sistema. Então, nós precisamos ocupar esses espaços. E em todas as formas e difusão de poderes possíveis. Por exemplo, Josiane é uma gestora do Poder Executivo, né?
ela é uma travesti que ela está tendo aí a oportunidade de elaborar políticas públicas para as nossas e para a comunidade LGBT no seu estado. Da mesma forma, Simi, como eu tive também essa responsabilidade enquanto eu fui gestora do Poder Executivo do município de Araraquara. Então, assim, eu acho que é por aí, sabe? É a gente ocupando esses espaços para a gente poder abrindo brechas nesse sistema e criando políticas públicas. Agora, eu, dentro do Poder Legislativo, assim como outras mulheres transvestigêneres, outras pessoas trans, dentro do Poder Legislativo, né? Que não é simplesmente propor projetos de leis que beneficiem a nossa população em específico, mas também monitorar como que os poderes executivos estão executando as políticas públicas de proteção ao indivíduo, né, de promoção aos direitos humanos e promoção da dignidade das pessoas transexuais. Para além disso, elaboração de peças orçamentárias, né, elaboração da fiscalização do município em si, para a gente poder, de fato, começar a falar sobre implementação de políticas públicas. E eu digo mais, Cílio, eu acho que já passou da hora da gente também ocupar o poder judiciário. O poder judiciário é inegável, Cine, que se não fosse o poder judiciário, nós estaríamos danadas nessa gestão do governo Bolsonaro. É inegável isso, que quem segurou a bucha maior foi o poder judiciário. Mas também nós não podemos achar que o poder judiciário são semideuses, né, e que eles são muito queridinhos. Não. O poder judiciário ainda é representado por uma elite burguesa, branca, né, cisgênera, opressora, né, que ainda cai naqueles estigmas, né, da criminalização da população preta, da população periférica e da população de corpos transcendentes, né, de corpos como os nossos, por exemplo. Então é muito importante que pessoas como eu, como você, como Josiane, pessoas como que compõem de fato as minorias políticas, também é dentro do espaço do poder judiciário. Porque aí, de fato, nós estaremos parte dos três poderes que regem a nação brasileira, que regem o Estado brasileiro. E aí, isso é fundamental para a gente elaborar políticas públicas e começar a fazer o debate de cima para baixo. Porque o debate de cima para baixo, que eu digo, é nós falando, dialogando e criando um mecanismo para dialogar com a população. Porque senão fica muito difícil a gente inverter esse processo, né? Diferente da participação popular, que é o inverso, quando diz aspectos, a promoção dos direitos individuais, aí o negócio tem que modificar. O Estado, ele tem que ser responsável aí pela vida dessas pessoas, pela dignidade dessas pessoas. Então, Simi, eu vejo hoje que não tem outra forma de começar a garantir esses direitos a não ser ocupando espaços. O que a gente podia ter feito enquanto sociedade civil, enquanto militante, nós já estamos fazendo, vocês que nos antecederam fizeram isso com grande maestria, só que agora a gente precisa dar mais um passo, a gente precisa avançar. E qual que é o próximo passo? Ocupar os espaços de poder. E não somente ocupar os espaços de poder, mas ter os poderes na mão também e não se tornar marionetes do sistema que eu digo, sistema com C, que é isso mesmo que a gente está falando. Precisamos adentrar esses espaços, ter o poder na mão e não sermos marionetes do sistema. É bem isso, né? Como é que a gente vai promover as condições, né, para que nós... Né, a gente não quer nada dado, a gente não quer um presente, né? A gente quer as condições que toda pessoa, cidadã, né, tem direito. Então, a gente quer também poder trilhar esse lugar, que o preconceito nos tire dali e que a gente possa exercer. Josiane, o que que tu enxergas de dificuldades na gestão ou de iniciativas interessantes, caminhos importantes que sinalizam para a superação dessa situação que a gente, como o Filipa já brilhantemente apontou e a gente já vem conversando, atrapalham, incidem, né, dificultam o acesso de pessoas trans a uma renda digna. Bem, para poder chegar lá na renda, eu tenho que fazer uma trajetória histórica sobre as vivências da população trans. Imagina só, nós, pessoas travestis, transexuais,
homens e mulheres trans. Eu não digo nem tanto assim, a luta é de todas nós, mas é porque os homens trans, geralmente, quando eles vão, eles perpassam, eles conseguem perpassar por toda aquela trajetória caladamente. Mas as mulheres travestis e transexuais, elas, desde de sua adolescência, elas já querem transparecer para o mundo, já querem adequar o seu corpo à sua mente. Então, veja só, no momento em que eu me identifico como tal, eu quero adequar o meu corpo à minha mente. Nesse momento, eu sou expulsa para fora de casa, eu sou posta para fora de casa pela família. E aí, no momento em que eu não tenho a família para me respeitar, para me aceitar, não é nem aceitar, que a gente não quer que ninguém aceite a gente não tem a família para respeitar a gente vai para a rua. E aí, a gente vai tentar o quê lá na rua? Ter uma forma de renda. E que renda é essa como única forma de renda? A prostituição. Não que a prostituição seja ilegal. Mas é que como única forma de renda a prostituição. E aí depois eu tento ir para a sala de aula, como eu já disse. E aí eu chego lá com o corpo de Maria e sou chamada de João, porque meu nome social não é respeitado. Aqui no Piauí, nós somos o terceiro estado a possuir por lei o nome social, que é a lei de número 5.916. Isso lá em 2009, antes de a gente ter conseguido essa garantia pelo STF, que foi a retificação do nome civil. Mas a gente conseguiu lá em 2009 ter esse nome social garantido por lei. Então, no momento em que eu tenho esse nome garantido por lei, eu posso usufruir dos meus direitos, também cumprindo com o meu dever. Então, eu fazendo esse tipo de adequação do meu nome, eu vou poder adentrar os espaços ao qual eu necessito. Por exemplo, saúde, educação, segurança. Então, é por isso que a gente necessita do nome social respeitado. Porque muitas pessoas, travestis ou transexuais, muitas vezes não querem retificar seu nome, mas querem ter seu nome social respeitado. E isso tem que ser garantido também. Então, assim, no momento em que eu não tenho esse nome social, no momento em que eu não tenho a formação adequada, a qualificação específica para adentrar no mercado de trabalho, eu não vou ter como ter uma renda. Então, se eu não tenho uma renda, eu vou ter como única opção de vida profissional a prostituição. A gente sabe que nós temos muitas mulheres trans, mulheres travestis, que estão nas ruas por conta de não ter outra opção. Eu sei que para muitas é uma opção a mais, mas para muitas é a única opção. Então, é por isso que a gente tem que lutar para a elaboração de projetos, propostas, programas e ações que fortaleçam. Vou dar os exemplos aqui do meu estado, porque eu estou na gestão, estou fazendo essa gestão. A gente aqui, nós fizemos um tipo de ação em 2020, antes de começar a pandemia, que foi o Emprega Trans, onde a gente teve uma parceria junto ao SINE, que é o Sistema Nacional de Emprego aqui do estado, para estar vendo a possibilidade de conseguir cotas. É horrível a gente trabalhar com cotas, mas se faz necessário em algum momento, porque a gente tem que incluir as meninas travestis e transexuais. A gente precisa com que essas meninas estejam no mercado de trabalho. E por muitas vezes, mesmo não tendo a qualificação específica, mas elas têm um perfil que se encaixa em algum tipo de função dentro da sociedade. Então, a gente conseguiu fazer, junto com o Cine, está agregando a temática. A gente fala até agregar, é tão chato falar fazer esse tipo de fala, mas se faz notório isso, porque a gente vê que para tratar política específica para travestis e transexuais, muitas vezes a gente tem que ir com pires na mão, porque a gente sabe que mesmo a gente estando na gestão de igual para igual, eles não nos veem como gestão. Então, a gente precisa fortalecer essa luta para que a gente possa estar dando uma cara nova para a gestão, para as gestões estaduais, municipais, federais, e fazer com que as políticas para as travestis e transexuais sejam respeitadas de igual para igual. Então, através dessa parceria com o Cine, a gente conseguiu colocar algumas meninas no mercado de trabalho. Foram poucas, foram. Mas aí chegou a pandemia e a gente teve que parar com o projeto. E hoje, aqui no estado do Piauí, nós estamos com uma parceria muito grande também, que é com a Coordenadoria Estadual de Políticas para as Mulheres, que é o Qualifica Trans, onde a gente está qualificando, vai começar os cursos de qualificação profissional para as mulheres travestis e transexuais, principalmente no que tange à renda das travestis transexuais, porque a gente sabe que a renda é o pontapé inicial para que toda pessoa tenha dignidade.
Porque a gente sabe que muitas vezes a gente precisa de renda para tudo, para saúde, para educação, para ir no supermercado. Então, assim, a gente tendo essa garantia de renda, a gente tem um fortalecimento melhor de vínculos entre a população de travestis e transexuais e entre a sociedade como um todo. Então, é por isso que a gente tenta fazer esse feedback com a sociedade, para que a gente possa estar garantindo que a população trans seja inserida de forma igual a todas e todos os cidadãos do Brasil, né? Não só, não focar só no Piauí, vou falar no Brasil, porque aqui a gente está falando para o Brasil. Então, a gente precisa fazer com que a população de travestis e transexuais sejam respeitadas de igual para igual. E não estou falando de igualdade de direitos, porque a gente não quer mais igualdade, né? Ninguém aqui luta por igualdade de direitos. A gente luta por equidade. Então, tendo essa equidade garantida, a gente vai ter um fortalecimento maior desses vínculos e vai ter um adentramento maior da população de travestis e transexuais em todos os setores. Então, é por isso, Simi, que eu precisei colocar aqui toda essa trajetória desde o início da população de travestis e transexuais, porque senão a gente não vai ter um foco de que as travestis e transexuais não estão trabalhando, não estão no mercado de trabalho porque elas não querem, porque elas só querem ficar nas esquinas. Não, não é assim. Elas têm toda aquela questão social que vindo lá da família, vindo lá da adolescência, que fez com que ela chegasse à maioridade, que fez com que ela chegasse à sua juventude e não conseguisse inserção no mercado de trabalho. E aí, hoje, nós falando em uma outra atividade, nós tivemos uma demanda que foi a questão também das travestis e transexuais idosas. Por quê? Porque a gente sabe que a expectativa de vida da população de travestis e transexuais no Brasil é de 35 anos de idade. É triste a gente falar isso, mas é notório, é nítido e notório. As travestis e transexuais no Brasil só vivem 35 anos de idade, é a expectativa de vida das travestis e transexuais. Mas a gente teve aquelas que conseguiram com muita luta, dando a cara a tapa, que estão aí hoje, ainda resistindo, estão idosas, estão sem acolhimento, sem políticas públicas para essa população de travestis e transexuais idosas, que não tem sequer o direito à vida. Elas têm que viver camufladas dentro de um quarto, viver dependente de outras pessoas, porque não existem políticas públicas para a população de travestis transexuais idosas. E vamos ver lá. Se eu não tenho uma política pública para a população de travestis transexuais que pode exercer uma mão de obra ainda, a travesti transexual jovem, imagina se vamos ter para a população de travestis transexuais idosa. Então, essa, viu, Filipa, para você que é vereadora, vamos fazer algum tipo, a militância tem que ficar mais aguerrida nesse sentido de ter um foco maior e pensar nas nossas travestis e transexuais idosas, porque elas precisam da gente. A gente precisou delas para que a gente estivesse aqui, nesse espaço de decisão, nesse espaço onde a gente tem um direito à voz. Então, se a gente precisou delas, agora elas precisam da gente para ter o seu direito, a sua sobrevida garantida, ter esse direito de comer, de ter no mínimo 3 refeições diárias, ter também direito à moradia digna, ter direito ao seu nome social respeitado, porque muitas travestis não têm esse direito, elas quando vão utilizar dos espaços de saúde, que a gente sabe, como eu já disse aqui, elas, como já são idosas, elas levam seu RG lá do nascimento e não são respeitadas pelo seu nome social. Então, é por isso que a gente tem que colocar toda essa trajetória e falar desde o início, desde o meio e desde a permanência. Então, agora elas estão permanecendo idosas e a gente precisa executar algum tipo de ação, de política pública, que faça com que as travestis e transexuais idosas também tenham voz e vez na nossa sociedade. E é por isso, Sim, que todos os dias a gente está aqui na luta, junto com a nossa militância, porque a gente não trabalha sozinho, a gente trabalha diretamente com a militância, para que a gente busque novas ações. Porque a gente sabe que todos os dias a sociedade vai se adequando, vai mudando e a gente tem que se adequando a essas mudanças. Então, se a gente não ter uma garantia de efetivação de ação para essas pessoas, a gente não vai ter, lá no futuro também a garantia para a nossa sobrevivência. Pronto, gente, deu o nome, né? Estava falando de nome e a Josiane deu o nome. É, que é até, gente,
um jargão que a gente usa aqui, né? Pessoas trans, a gente tem essa brincadeira, ai, fulana deu nome, exatamente por conta da questão do quanto o nome é importante para a gente, então a gente brinca entre a gente com isso. Bom, a gente está caminhando para o nosso final, mas eu queria fazer uma reflexão sobre o que a Filipa trouxe, a questão da vida, né? A gente percebe nesse relatório que saiu hoje, por favor, acessem antrabrasil.org/assassinatos. Lá vai ter um relatório referente ao ano passado e todos os outros relatórios que a ANTRA já produziu, que não trazem só a relação de assassinatos, mas trazem também essa análise sobre a violência. A gente observa a crescente da violência política, a gente observa, né, a intensificação da vulnerabilidade, a pauperização de quem já se estava nesse lugar. Mas, sobretudo, eu tenho analisado como os requintes de crueldade eles ainda estão mais evidentes nos assassinatos do ano passado, sobretudo. Né? São assassinatos bárbaros. Assim, já eram, mas eles estão assim absurdamente, o ódio parece que está escancarado. E o ódio está institucionalizado nesse país. Então, eu queria que vocês dessem essa última contribuição antes de se despedir, de maneira breve para a gente, mas que vocês trouxessem assim, o que a gente espera de 2022? Como é que a pauta trans tem se relacionado em tempos de tanto conservadorismo, inclusive aquele que hoje, né, dirige, né, esse país? Como é que tem sido resistir e tentar promover nessa luta que a Josiane falou, trouxe tantos exemplos, Filipa também. Então, como é que vocês, duas lideranças que ocupam lugar de poder, né, fazem ou estão analisando esse período? Tá? Como é que vocês estão analisando isso? Filipa, queria te escutar. Arrasou, Simi. Simi, não tiro nada da tua fala, é exatamente isso. Né? Nós tivemos uma redução, né? Olha eu dando spoiler do dossiê. Mas é isso, nós tivemos uma redução do número de mortes, mas o mapeamento mostra o como agravou a situação e como esses corpos estão sendo massacrados, né? Parece muito aquela perspectiva medieval mesmo de tortura. Nós não estamos sendo somente mortas, nós estamos sendo torturadas, mortas, e além disso, estão tentando também, além de matar o corpo físico, matar a dignidade, a moralidade que aquele corpo também carrega, visto o jeito e as formas como esses corpos são aniquilados da face da Terra. Dando uma resposta ao que nós passamos, principalmente nessa perspectiva, né, do que nós vemos hoje no Estado brasileiro, porque, sim, eu acredito muito na democracia, mesmo que a democracia não tenha chegado ainda para nós, pessoas trans e população LGBTQIA+, né? A gente vê muito que o sistema mesmo, né? Quando eu falo sistema, essas pessoas que detêm o poder na mão, né? As grandes bancadas dentro das câmaras, enfim, que fazem parte principalmente dessa gestão atual, né? Que a todo custo tenta colocar uma teocracia em vigência no nosso Estado, né? E acabar com a democracia de fato, acabar inclusive com essa democracia que não chegou para todos. Então, assim, nós precisamos garantir primeiramente que a democracia seja mantida. Segundo passo, o diálogo principalmente com o campo da esquerda e com o campo progressista. A esquerda e o campo progressista precisam entender que sem travesti não existe revolução. Os corpos transvestis estiveram presentes em toda a historicidade da esquerda brasileira, se não da esquerda mundial. Quando a esquerda se reuniu contra a ditadura militar, as travestis estavam suportando operações como a Operação Tarântula junto aos trabalhadores, lutando pelo direito e a tão sonhada democracia brasileira. Essa parte da história, Simi, foi esquecida. Foi esquecida. Só que é um dever nosso, uma obrigação nossa, relembrar, inclusive, o nosso campo a qual a gente pertence. Que as travestis sempre estiveram à luta. E se não tiver diálogo com as travestis, nós não conseguiremos avançar. E antes que alguém se atreva a falar que nossas pautas são pautas identitárias, eu respondo, não existe nada de identitarismo, existe pautas estruturais. Falar de raça, gênero,
classe social, falar sobre, principalmente sobre a comunidade LGBTQIA+, é falar sobre a estrutura da sociedade. É estrutura. Talvez muitos dos nossos ainda chamam nossas pautas de pautas identitárias, porque o seu umbigo ainda é e está sendo beneficiado por esse sistema opressor. Então, repito, nossas pautas não são pautas identitárias, nossas pautas são pautas estruturais. E a nossa esquerda não vai avançar enquanto não enxergar as nossas corpas e respeitar as nossas corpas. Porque quando as mulheres travestis, principalmente as mulheres travestis pretas, estiverem sendo respeitadas na sociedade, uma nova sociedade estará sendo conduzida. Isso é uma resposta para a nossa esquerda, arrumar nossa casa. E aí, Cine, é a gente preparar as nossas trincheiras, porque 2022 vai ser tiro, porrada e bomba, tá? Para nós travestis, muita coisa não mudou, podem perceber. Por que que eu digo isso? Porque a gente já está acostumada com esse descaso do poder público. Nós já estamos acostumadas, e isso me dói dizer isso, porque naturalizou dentro de nós, mas nós estamos acostumadas com essa agressividade. Veja bem como que a cis-heteronormatividade se chocou com as barbaridades do Estado brasileiro que acontece agora, Cine. Para nós não é novidade. Para nós tudo isso não é novidade. Então nós, pessoas travestis, estamos preparadas para a luta. Nós sempre estivemos, porque nós nascemos forjadas na luta. Diferente de muitos. Muitos ainda vão ter que se preparar para 2022. A gente já está preparada. Porque quando nós colocamos o nosso picumã ou não, saímos na rua com navalha na boca ou não, e dizemos, sou travesti, a gente já está armada e já está preparada para enfrentar qualquer neofascismo que venha pela frente. Então, Cine, meu resumo é, não será 2022, não será um ano fácil, mas será um ano decisório para a democracia brasileira. Será um ano decisório para as instituições que regem esse poder. Nós precisamos tirar esse fascista do poder. Nós precisamos limpar o Estado brasileiro em todas as suas concepções. Nós precisamos, de fato, fazer uma nova política. Porque a política que foi consolidada até os dias de hoje não dá mais para ser colocada em prática. Então, nós precisamos eleger o Lula. Nós precisamos formar uma bancada forte dentro das câmaras de deputados, dentro do Senado. Nós precisamos ainda exigir do nosso senhor presidente, que eu tenho certeza que o Lula maravilhoso será o nosso presidente, voltará a ser o nosso presidente, que seja composto uma equipe de ministros e secretários que respeitem a equidade de gênero e a equidade de raça, que contemple o povo. Porque nós estamos numa nova concepção de sociedade, uma nova leitura de humanidade. Então, Cine, para finalizar, eu digo que a gente tem muita chance na mão de mudar esse Brasil, de fazer o Brasil ser feliz de novo, porque o Brasil ele já foi feliz de novo. Né? Nós, pessoas LGBTs, principalmente, começamos a sorrir na época dos governos Lula e Dilma. Não dávamos gargalhada, como muitos davam, mas a gente já sorria. Então, nós precisamos, ao menos, voltar a sorrir para que no futuro a gente caminhe, para a gente dar gargalhada junto com as pessoas que compõem essa sociedade. Então é isso, amiga. Estejamos fortes, unidas, protegidas e, acima de tudo, precisamos cuidar da nossa saúde mental, porque não vai ser fácil. E aí fica a minha solidariedade com todas nós, mulheres travestis. E repito, sem travesti não existe revolução. Tá vendo, gente? Por isso que eu sou apaixonada por essa mulher. Josiane, e a tua contribuição? Assim, fazer esse enfrentamento num período tão duro, tão conservador? E há caminhos pra gente? Eita, a Filipa fala com a Gana que dá vontade da gente ir pra rua, lutar e eleger o Lula. E eleger o nosso grupo para a gente voltar a sorrir de novo, né? É como ela disse, a gente não dava gargalhada, mas a gente sorria. Então, assim, a gente vai voltar, Filipa, com fé em Deus, com fé nos deuses, em tudo, com fé na gente, com fé nas travestis, a gente vai voltar com tudo. Assim, o que a gente pode dizer é que a gente está resistindo.
Nós estamos resistindo a esse fascismo, a esse neoliberalismo, a todas essas... essa formação de política que veio aí para alavancar e matar pessoas, matar principalmente a população LGBT, porque a gente sabe que esse desgoverno que, que tentou se instalar no Brasil, que não se instaurou, a gente vai tirar ele esse ano. Então, ele tentou se instalar, está tentando se instaurar no Brasil, e que a gente não vai deixar, porque nós somos mais fortes, mas toda essa política de nojo a gente vai tirar para que a gente possa fazer um novo Brasil. Porque a gente, no momento que a gente já estava conseguindo chegar num ponto focal, aconteceu todo esse retrocesso. Mas nós estamos resistindo e nós vamos continuar nessa luta, fazendo acontecer tudo que a gente sempre quis, que foi ter dignidade e respeito, ter dignidade à vida. Gostei quando a Filipa falou que as nossas pautas não são pautas identitárias. O povo quer dizer isso para a gente todos os dias, que a pauta da população trans é uma pauta identitária e não é. É como a Filipa disse, ela fez uma fala lá no Encontro Nacional e eu peguei essa fala desde o início. As nossas pautas são estruturantes. É pauta de sobrevivência mesmo, diária para a população trans. Então, não existe essa de pauta identitária. Muitas vezes, as próprias falas de pessoas travestis e transexuais nos levam a pensar isso. Mas a gente tem que ver um modelo diferente e tentar mudar, fazer com que essas falas sejam mudadas também. E, sim, a gente está aqui, a gente vai fazer nosso trabalho aqui, o nosso governo aqui no estado do Piauí é um governo petista, e nós vamos eleger o nosso novo governador, com fé em Deus, futuramente, petista também, nosso futuro governador, que é o pré-candidato. Nós não vamos falar ainda, porque não pode falar de política ainda, partidária, mas em abril a gente vai lançar nosso governador. Eu componho a executiva aqui do estado do Piauí, tenho uma grande satisfação de dizer que componho o Partido dos Trabalhadores também, além de estar na gestão, estou compondo a executiva estadual do Partido dos Trabalhadores no estado do Piauí. E é uma representatividade, olha só, a primeira mulher trans representando uma executiva estadual no Piauí. Então, é muito importante para a gente, para o nosso segmento, não é para mim, Josiane, é para nós todas que estamos aqui, para nós todas, mulheres travestis e transexuais do Brasil. Então, essa é uma luta que a gente já vem de anos e anos, e a gente tem nossa equipe aqui que trabalha com fomenta as políticas públicas, fomenta as ações, que também é composta por duas travestis e transexuais. Então, a gente tenta ao máximo elevar as meninas, as mulheres trans, para que a gente tenha esse lugar ao sol, como diz o ditado, né? Para que a gente possa ter, ao menos, a dignidade e o respeito de viver. Então, eu queria agradecer o convite, nós estamos abertas aqui ao diálogo, e vamos à luta, vamos eleger Lula, vamos eleger o maior número de PT no Brasil, vamos deixar o Brasil vermelho de novo, porque o nosso coração é vermelho, a nossa bandeira é verde amarela, mas o nosso coração é vermelho, e nós estamos com Lula, 13, né, gente, né? Nem pode fazer política partidária, mas nós estamos aqui já chamando os bons fluidos para que a gente possa, lá em outubro, a gente ter nossa satisfação garantida. Tá vendo? As travas estão on também, meu amor, o pai tá on, as travas estão on, quando elas chegam, elas bombam, e é sobre isso. Nosso tempo está acabando, a gente tem pouquinho tempo, mas eu queria que vocês mandassem esse último recado, né, sobre o Dia da Visibilidade Trans. Então, mandem um recado, não para nós, pessoas trans, mas para a cisgeneridade que está nos escutando agora. Aí eu inverto. Começa com Josiane e termina com Filipa, e a gente agradece aqui a Fundação. Jô! É isso aí, porque eu sei que quem assiste a gente não é só pessoas LGBTs, mas é pedir que vocês se unam com a gente na luta, porque a nossa luta não para ser melhor do que ninguém. A nossa luta é para ser equiparada, é para ser respeitada dentro da sociedade. Contribuam com a nossa luta para a gente fazer do Piauí, para a gente fazer do Brasil e do mundo um território livre da discriminação e do preconceito. Queria agradecer a participação de todos que estiveram com a gente e quem vai assistir depois, né? Para que a gente possa continuar essa luta e fazer com que a população trans tenha cada dia mais o direito à vida.
Porque a gente fala que é do direito à vida, que a gente sabe que as travestis e transexuais, no momento em que se identificam como tal, ela tem o seu direito à vida tirado. Então, pedir para vocês que contribuam nessa luta com a gente, porque ninguém precisa ser LGBT para lutar contra a LGBTfobia. Ninguém precisa ser trans para lutar contra a transfobia. E vamos lá. Obrigada, gente. Um cheiro. E estamos aí na luta, Simi, Filipa. E a gente vai se ver pessoalmente, com fé em Deus, antes das eleições. Obrigada, meu amor. Filipa! Obrigada, Simi. É aquilo, José. Aquela estrela que tentaram apagar, ninguém consegue apagar, meu amor. Né? É difícil. Josi, Simi, gratidão por dividir esse espaço comigo. Agradeço muito a vocês. Agradeço mais uma vez as travestis que nos antecederam nesta luta. Agradeço à Fundação Perseu Abramo, ao DCM, à TV247, ao Partido dos Trabalhadores por proporcionar esse debate. Deixo aqui o convite para vocês me seguirem nas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter, etc, etc e tal. Filipa Brunelli, segue lá, porque visibilidade trans também é isso, é seguir as travestis, compartilhar o que as travestis estão falando. Isso é muito importante para nós. Quero deixar um recadinho para a cisnormatividade também, para as pessoas aliadas. Como o Josi falou, é muito importante pessoas aliadas na luta. Afinal, a LGBTfobia, a transfobia, não foi nós que inventamos. Foram vocês, então vocês têm que lidar com essa problemática, tá? Então, vocês são muito importantes nessa luta, porque existem espaços que os corpos travestis eles não conseguem adentrar, mas vocês sim. Então, vocês têm essa responsabilidade. Da mesma forma que criaram a transfobia, tem a responsabilidade de acabar com a transfobia e, de fato, levar o quanto que é potente os nossos corpos. Mas também, Simi, nesse dia de visibilidade, eu não posso finalizar sem deixar um recado para nós, pessoas travestis. Porque é muito importante também a gente entender que a visibilidade, essa mesma visibilidade que nos protege, falo isso sempre, nos torna como alvo, mas é muito importante também que a gente saiba do nosso espaço, que a gente se ame acima de tudo. Porque a sociedade que a gente vive é uma sociedade que pega o ódio, e o ódio que faz a gente despertar o ódio contra nós mesmas. E muitas das vezes a gente se retalha, nós para nós, porque a gente não consegue devolver aquilo que a sociedade espera de nós. Então você, pessoa transexual, eu quero que vocês, quando se sentirem para baixo, etc, eu quero que vocês olhem no espelho e vejam o quanto que vocês são foda, o quanto que vocês são incrível, o quanto que vocês arrasem. Então coloca seu picumã, entendeu? Coloca aquela roupa babadeira e vá viver tua vida feliz. Não depende de terceiros para dizer como que vocês têm que ser, como vocês têm que se comportar, como vocês têm que se vestir. Quer dar pinta? Dê pinta. Quer ser glamurosa? Seja glamurosa. Mas acima de tudo, seja feliz. Um grande beijo a todas nós. Muitos, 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 muitos anos de vidas para as travestis, para as transexuais, porque é isso. Vivas. Nós queremos continuar vivas. E acima de tudo, tendo um respaldo do poder público para essas vidas não serem apenas vidas de sobrevivência, mas vidas vividas de forma plena, de gozo, de lazer, de cultura, de educação, acesso aos espaços, né, ao mercado de trabalho, porque é isso, nós não queremos privilégios, nós queremos os mesmos direitos que são consolidados e garantidos aos demais presentes na sociedade. Muito obrigado, Simi Lahá. Um grande beijo para você, querida Josi. Gratidão. E eu tenho certeza que a gente vai se ver nessa eleição. Mas se a gente não se vê, dia 1º de dezembro de 2023, nós vamos se ver, eu tenho certeza. É isso. Meninas, muito obrigada. Que honra estar aqui conduzindo esse debate com duas pessoas que eu admiro, que eu me inspiro, né? E que a gente reconhece essa trajetória brilhante. Obrigada também a Perseu Abramo pelo convite, pela confiança e por permitir que a gente fizesse aqui essa invasão e falasse um pouco da nossa revolução, dessa revolução transgênera que a gente está fazendo pelo país. Amanhã, dia da visibilidade trans, compartilhe uma pessoa trans, procure uma pessoa trans, escute uma pessoa trans e faça disso um exercício que não se limite ao 29 de janeiro. A gente conta com vocês. E a gente segue contando com a Perseu Abramo e com todos os parceiros que ajudaram a construir esse momento. Muito obrigada
e baixem o relatório da ANTRA, antrabrasil.org. Já está lá disponível na primeira horinha do dia 29. Um beijo a todas, a todos e a todos.